Começou, rapaziada, no meu canal, salve mais. Oi, pessoal. Simbora, moleque. Patrão, que vai iniciar mais um vídeo pra vocês. No vídeo de hoje, estamos aqui na Mille Duke, na BMW R1250, como vocês queiram chamar. No trator Transformers, tudo nome que a geral chama. E seguinte, mano, colocamos só o cano na moto. Me perdoa minha voz, tô um pouco sem voz. Olha o barulho da moto, mano, você tá maluco. O bagulho chamou demais, velho. Só dá vontade de acelerar. Agora eu sei porque o Diogo falou: Lucas, quando tu trocar a Tiger e tu passar pra uma 1200, 1250, seja o que for, tu vai ver a diferença. Nunca mais tu quer saber outra moto. Porque, mano, realmente o bagulho é muito top, tá ligado? É conforto, é força. É. O cara se sente, vocês. Livre, tá ligado? Olha o bagulho como abre, mano. Você tá maluco. Tem quem não olha porque pensa que é um carro, sei lá. Pensa que é qualquer coisa, menos uma moto. E toda vez eu esqueço de ligar com a tração. Tá, quase um voo junto com a moto agora. É ruim porque não tem espaço, mano, pra acelerar com essa moto, tá ligado? O bagulho é um conjunto. Força, torque, é tudo, velho. Ó, tá louco, velho. Acho que eu conheço esse cara aqui na frente, ó. Bora, encosta aí, encosta. E aí? Como é que tá? Zoado. O cara não sabe nem o que é, né? Olha o escape. Quem quiser ver qual foi o escape que eu coloquei, mano, corre na... Corre no o vídeo anterior. Oi? 5,5 pra ser mais exato. Tá original, né, velho? Valeu, mano, falou. Destruindo o mundo. Mano, o barulho é muito barulho, tá ligado? É. A zoada é surreal do escape. É, carro, se ficar na frente, o trator passa levando tudo. Todo mundo é, rapaziada, porque o bagulho é surreal, tá ligado? Ó. Parece que tá remapeado o bagulho. Vamos por aqui, passar um pouco pela multidão ali. Ficar um pouquinho calado pra você escutar as zoada do escape. Olha lá, vape surf aqui de Jamas. O bom dela é isso aqui, ó. Travou. Puxei o freio de mão. Olha lá, a moto tá parada. Tá parada, mas tá solta. Abre aqui, mano. Pra ir tá aberto, pra entrar tá fechado. Eu, hein. Enfim, rapaziada, passei um dia doente, mano. Tô melhorando. Tive que passar 5 dias, mano, dentro de casa sem poder fazer nada, tá ligado? Por esse motivo ficou um dia sem sair vídeo no canal. Nunca fica sem vídeo no canal, rapaziada. Mas dessa vez não tinha como, mano. Essa nova gripe aí me pegou valendo. Fui pro médico, fiz o exame. Passou o remédio, falei que eu melhorei. Se não... Então se cuidem, rapaziada.
tô aqui sem poder gritar, mano. Se eu gritar, dá vontade de tossir. Pressão nos pneus baixa. Parar imediatamente. Eu aprendi isso aqui, ó. Aí sai, tá ligado? Pô, vai ficar piscando aqui, ó. Mas eu acho que não tá. Tá pra tanto, não. Tá. Ó, ele tá piscando aqui, dizendo que é pra parar. Mas tá pra tanto, não, pelo amor de Deus. Tá como se estivesse que. Como se tivesse realmente pra eu parar agora, senão o bagulho ia baixar os pneus. Acho que não. Tá capocho. Vamos ver se tá abordando, tá não. Vai ficar blitz aqui. E eu com esses canos, mano. A moto é rebocada na hora. Acho que tem nem conversa. Dizer, não, não, é porque. Por quê? Tem nem conversa, pai. Com esse escape aqui, que cabe um braço todinho da pessoa dentro do escape. Caramba, que eles ali, viu? Eu vou dar uma paradinha ali pra poder ver se reiniciou a moto, desliga e liga pra ver se parece esse negócio de piscar, que já dá agonia aqui, ó. Vou ficar um pouco mais calado também pra você escutar só do escape, hein, rapaziada. Dá uma paradinha aqui pra chover. O sinal aqui mesmo. Dá uma reiniciada pra ver se ele. Desligar aqui, ó. Pá, desligar o GPS. Vamos lá. Agora vai. Já sumiu. Porque tá calibrado, tá, rapaziada? Tá tão descalibrado, né? Porque fica aparecendo essa mensagem de vez em quando. E quando eu não sabia tirar o bagulho da frente do painel, ficava feioso pra caramba. Entre choque, pensa que é um caminhão vindo. Pensa que é um caminhão quando vê. É a moto. Foi a polícia que me parou porque o policial mandou parar de gravar. Mandou parar, ele mesmo apertou a câmera. Aquela mão que você viu lá não foi minha, não. Aí o que acontece? Ele fala, a mulher falou: caramba, ela é 1250 cilindrada. Eu falei: é. Ela, caraca. Pra que tanta cilindrada? Sai só pra aqui, tá do lascado. Eu só consegui acelerar assim porque o controle de tração tá ligado, tá? Porque senão ia sair ciscando tudo ali, eu tinha caído. Ó. Tá, porra, tá arrumando tudo. Mano, os caras fazem muito barulho, velho. Olha, mano, quando ele abre, velho. Tá maluco. Pra quem não sabe, o escada 1200 tem uma flauta, tá ligado? Uma abertura. Então ele abre muito em alto. Embaixo pode ver que nem família do barulho, ó. Puta em terceira, ó. Bem zero o outro que eu tava. Tá ligado, ó? Bem suave. Tô vendo, ó. Silenciosa, bora. Silenciosa toda. Mas quando acelera, o bagulho abre valendo, mano. Baixinho. Deixa eu dar uma puxada de primeira pra segunda e terceira, você ver. Ó, tá baixinho ainda. Ó, começou a abrir. Ai, cara, é engraçado, velho. Ó, plá, plá. Acho mais engraçado é eu tentando imitar o escape, né, mano?
muita zoada. Não sei se vocês têm noção aí, véio, mas é muita zoada. É muito. Ó, vê se não tem brilho isso aqui, vê se quando ele fica aqui também. Ó, tá baixinho. E haja perna sem calça pra segurar aqui, viu? A proteção do escape a gente tirou. Aí você imagina, né? Ó. Opa, de novo não, né? Pelo amor de Deus. Fui abordado esses dias por um carro desse assim, ó. Acho que não foi esse órgão, não. Vou passar deles e acelera, pera aí. Ó, tô de quartas. Terceira. Segunda. Segunda. Ó, ó como abre o barulho. Abriu. Tá maluco, velho. Que rogo gostoso. Não posso nem gritar. Esse negócio, serviço vencido e na oficina. Beleza, leva na BM pra poder liberar também o RPM. Ela fez a revisão de 1000 km, mas eu tenho que ir na BM de todo jeito, mano. Mano do céu, muita velocidade. Logo em chama demais, velho. É surreal. Olha isso, mano. É surreal, rapaziada. Porque não tá tudo desativado, tá, rapaziada? Tá no modo Dynamic, né? Que é o modo, um dos modos mais fortes da moto. Porém, vou até botar o pé aqui, não tô aguentando muita quentura, velho. Não tá, tá com o controle de tração ligado e o ABS. Depois eu gravo um vídeo no 12 pra vocês quando tiver pouco carro, mano. Essa moto aqui é muito perigosa, muito arisca, tá ligado? O torque dela é em todas as margens, então é melhor eu evitar do que acontecer alguma coisa. Muito carro na pista. Queria dar uma volta com a moto, queria mostrar a vocês, mas tudo cuidado é pouco. Que uma fechadinha é tchau, pai. E essas motos aqui vocês sabem, né? Qualquer coisa é PT, mano. Qualquer besteirinha é tchau e benção. Então é isso, rapaziada. O vídeo de hoje foi, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, deixa o comentário e escreve. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vamos bater aqui 50 mil likes, mano. Sei que vocês conseguem, mesmo doente. No caso, estou melhorando, né, mano? Já fui liberado pelo médico que eu posso sair. Mas é bom repousar, tá ligado? Fica mais suave. Mas tô gravando pra vocês. Like, aqui, segue meu Instagram. Tô postando outros conteúdos top lá. Então pra quem quiser acompanhar, corre, pai. Corre que vale a pena. Segue lá no Instagram que a gente posta dia a dia também, fechou? E é isso, beleza? Ficamos por aqui. Comenta aqui qual tipo de vídeo vocês querem ver, tá? Vou estar olhando os comentários desse vídeo assim que eu postar. Quero ver qual vídeo vocês querem com ela só o cano, fechou? E é isso, amigos. Ficamos por aqui. No clima do vlog, espera um pouco, tamo junto, família Moraes. Falou, valeu, fui!